2 de outubro de 2023, segunda-feira da 26ª semana do Tempo Comum. Obedecer ao anjo. Livro do Êxodo, capítulo 23, versículos de 20 a 23. Leitura da memória dos santos anjos da guarda. Vou enviar um anjo adiante de ti para te proteger no caminho e para te conduzir ao lugar que te preparei. Estade sobre aviso em sua presença, e ouve o que ele te diz. Não lhe resistas, pois ele não te perdoaria tua falta, porque meu nome está nele. Mas se lhe obedeceres pontualmente, se fizeres tudo o que eu te disser, serei o inimigo dos teus inimigos e o adversário dos teus adversários. Porque meu anjo marchará adiante de ti e te conduzirá entre os amorreus, os iteus, os ferezeus, os cananeus, os heveus e os jebuseus, que exterminarei. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. Escolhi o texto que a Igreja nos oferece para comemorar os santos anjos da guarda, lembrando-nos de que não apenas o povo de Israel, mas cada pessoa em particular, recebeu da parte de Deus um anjo da guarda, para estar ao nosso lado como um irmão, um amigo e um companheiro celestial ao longo de nossa vida terrena. Esse anjo nos serve no amor de seu Senhor. Em seu livro, Christus Vincit, Dom Athanasius Schneider diz o seguinte em um capítulo especificamente dedicado aos santos anjos. Cada batizado tem seu próprio anjo da guarda, que não tinha servido como anjo da guarda para ninguém antes de nós. Deus é tão extremamente generoso com seus dons que desde toda a eternidade Ele escolheu um anjo para ser apenas uma vez o anjo da guarda de uma determinada pessoa, mesmo que essa pessoa viva apenas um único instante na Terra. E tão pouco será o anjo da guarda de outra pessoa depois. Mais adiante, o autor compartilha conosco um pensamento muito bonito sobre os anjos da guarda. Ele diz: Meu anjo da guarda e todos os anjos da guarda permaneceram fiéis a Deus naquela prova e reconheceram Cristo em espírito de humildade e serviço. Portanto, todo anjo deseja ardentemente tornar-se um dia um anjo da guarda humilde e atencioso para um ser humano. Todo anjo anseia por isso, a fim de imitar Cristo, seu Senhor. Essa prova mencionada por Dom Schneider era se eles aceitariam ou não Jesus em sua aparência humana como seu Senhor.
Alguns autores também falam que os anjos tiveram que aceitar Maria como sua futura rainha. Uma parte deles se recusou, e assim uma terceira parte dos anjos criados por Deus seguiu Lúcifer em sua rebelião. São eles que consideramos demônios, aqueles que se rebelam contra o reino de Deus e tentam estabelecer seu próprio domínio com Lúcifer como governante. Nosso anjo da guarda, portanto, é um daqueles anjos que permaneceram fiéis nessa provação e que agora está lutando pela salvação de uma alma em particular. Se o ouvirmos e obedecermos a ele, e esse é o ponto decisivo, sua proteção poderá se tornar plenamente eficaz. Mas ouvir nosso anjo não significa apenas atribuir ocasionalmente a ele certas ações de resgate que experimentamos, embora devamos certamente agradecê-lo por ter nos protegido. Mas, além disso, devemos conhecer o amor que ele tem por nós. Para isso é necessário um relacionamento pessoal. Pelo menos da parte dele, esse relacionamento é oferecido a nós. De fato, nosso anjo da guarda continuará sendo um confidente íntimo, mesmo na eternidade. Junto com ele e tantos outros anjos e santos, adoramos a Deus já aqui na terra, particularmente na Santa Missa. E o faremos plenamente no céu, quando contemplaremos Deus face a face para sempre. Dom Schneider também menciona que a oração favorita dos santos anjos é certamente o Sanctus, que se tornou uma parte elementar da Santa Missa. Santo, santo, santo é o Senhor. Os santos anjos pertencem à grande família espiritual, à qual Jesus se refere quando aponta para aqueles que fazem a vontade do Pai. Essa família, da qual nós também fazemos parte, se seguirmos seriamente o Senhor. Portanto, podemos ter uma grande proximidade e confiança com eles, de modo que possamos cultivar desde agora aqueles relacionamentos familiares que transcendem a dimensão terrena e duram para sempre. Dom Schneider recomenda dar um nome a esse companheiro celestial, assim como às vezes damos um nome de afeto a um amigo ou a outra pessoa muito próxima. Para aprender a conhecê-los melhor e perceber sua presença, é necessário aprofundar nosso relacionamento com Deus, pois os anjos gostam de ficar onde seu Senhor é glorificado. Onde houver verdadeira adoração a Deus, onde o homem se converter e lutar pela santidade, abrindo-se cada vez mais à presença de seu Senhor. Ali, a escuridão deve recuar. E é exatamente ali que os santos anjos se sentem em casa. Hoje, ouvimos uma parte do Salmo 91 que diz: Podem cair muitos milhares a teu lado, podem cair até 10 mil à tua direita. Nenhum mal há de chegar perto de ti, pois o Senhor deu uma ordem a seus anjos para em todos os caminhos te guardarem. Haverão de te levar em suas mãos para o teu pé não se ferir nalguma pedra. Manibus porta.
ofendas ad laudem.